lá, 28 anos. Na vida profissional, eu fui conhecida como Nara Costa, Rainha da Rocha. E para a honra e glória do Senhor Jesus, essa mulher morreu. Porque no dia que ela decidiu largar tudo, abandonar tudo, para viver aquilo que Deus preparou para mim, eu disse: Senhor, mata. Porque eu não quero ficar como muitos crentes, que ao invés de matar o velho homem, deixa o velho homem acorrentado. Aí de vez em quando o velho homem fala assim: ó. E como eu não quero que a minha velha criatura ressuscite, eu pedi para matar de vez. E eu fico tão feliz quando eu chego nos lugares que as pessoas falam assim: você conhece essa moça? Aí a pessoa me olha de cima a baixo assim, ó. Não. Aí eu: oh, glória! Que maravilha, Deus! Porque verdadeiramente nova criatura se fez. Para a honra e glória de Jesus. Amém? Porque tem muita mulher guerreira, muita mulher bonita para ser usada ainda hoje. Em nome de Jesus, para ser canal de bênção na vida de vocês. Eu vou começar a parte mais atual da minha vida. Eu comecei a cantar rocha no final da década de 90, a convite de alguns amigos. Vocês vão perder a bênção, hein? E eu comecei a cantar rocha na mente de um amigo. E esse amigo me convidou porque estava surgindo um movimento novo na Bahia e queria estourar o Brasil inteiro, todo mundo tinha certeza disso. Eu não queria, porque eu cantava em MPB e eu achava que eu arrocha no ritmo brega, eu não queria entrar no meu. E aí eu me enveredei com o mesmo repertório que eu fazia vazio, eu coloquei uma rocha, fiz a primeira festa em Candeias, eu sou da cidade de Candeias. E nessa primeira festa, o boi Satanás conheceu o que me atraía. Da música. Eu já tinha um filho na época e eu sonhava em criar o meu filho, em ter casa, família, através da música, daquilo que a música poderia me proporcionar. Comecei a ser reconhecida na minha cidade, no meu estado, no meu país, os melhores programas de televisão a nível nacional. Puxei bloco de arrocha durante vários anos na avenida. Fiz participações dos melhores cantores da Bahia, até que um dia eu conheci um cara da minha filha. Eu já tinha sido apresentado ao candomblé, e eu já alimentava os demônios. Se o Pai Santo dissesse assim: Nara, você vai lançar CD, você tem que arranhar um ebol para o seu CD fazer sucesso. Quanto é, pai? 5 mil reais. Toma aí, 5 mil reais. Nara, você vai puxar o bloco de arrocha no carnaval, você tem que arranjar um boi na BR. Quanto é, pai, para botar um boi na BR? Tantos mil reais. Se eu botar na mão do Pai Santo, tantos mil reais para arranjar um boi na BR. Nara, você tem que ficar 21 dias recolhida, porque você tem que fazer um trabalho para os caminhos abrirem. Eu ia e fazia 21 dias recolhida. Conheci o pai da minha filha no mesmo período, e ele era do candomblé também, ele recebia santo. E quando a pastora falou aqui sobre traição, eu vi por dentro da minha história. Foram 6 anos de casado, onde para mim ele era o melhor homem do mundo. Era o melhor marido do mundo. Me tratava como uma rainha. Trazia a bolsa. A entidade que ele recebia dizia-me assim: no dia que o meu cavalo, porque os orixás, os demônios tratam as pessoas que dão liberdade para eles pelo cavalo. No dia que o meu cavalo me trair, pisar a bola com você, eu vou lhe avisar, eu vou lhe mostrar. E eu não acreditava naquilo, porque era o melhor homem. Até que um dia eu estava em casa, não tinha show, não tinha evento, não tinha nada, estava em casa. E aí ele saiu para lavar os carros. E uma coisa me acordou e fez assim: você não quer ver? Levanta e veja. E quando eu levantei, o notebook dele estava na lateral da cama. E ele era capitão da polícia militar e fazia parte da inteligência. E era meu empresário também na época. E eu acordei. Quem está aqui no MSN, na época do MSN? Abri o notebook e vi que estava aberto. Ele não deixava o notebook aberto, porque tinha muito processo de
onde estava sendo estudado. E a gente não podia ter acesso. Irmãs, eu me pergunto se eu bati só que eu bati. E nesse bater no teclado do notebook desceram várias conversas de MSN com várias mulheres que andavam dentro da minha casa. Mulheres que faziam parte da minha banda. E o meu marido me traiu com todas elas. E eu verdadeiramente conhecia todas. Porque aquele castelo que eu construí do melhor homem do mundo, do príncipe encantado, tinha sido destruído por conta de traições. Aí quando a pastora contou na questão da traição, pastor, eu tive uma ferida muito grande na alma. Aonde eu tive uma depressão, aonde eu engordei 18 quilos a mais do que eu já tenho, porque eu sinto gordinha, eu lasquei com a minha mãe quando eu nasci. Nasci com quase 5 quilos. Nova. Abriu assim. E eu engordei 18 quilos sem comer. Eu não dormia, não conseguia trabalhar, não conseguia cantar. Porque as músicas na época me remetiam àquele momento que eu estava passando. Porque eu arrocho uma dor de corpo, não é? Até que eu procurei uma psicóloga, a psicóloga foi me acompanhando, eu não falava nada, eu só fazia chorar no consultório. Até que um dia ela disse a minha senhora, eu coloquei a minha família psiquiátrica, porque eu não tenho minhas costas com você. Você só chora, você está cortando cada vez mais, você não consegue caminhar no seu trabalho, você não consegue fazer nada. Eu vou encaminhar para um psiquiatra, para pelo menos ele passar um remédio para você dormir. Ei, tio. Levantei, limpei meu rosto, olhei para ela, disse assim, ó, doutora, eu não vou comer de maluco, eu não tô louca não. Eu estou sofrendo, mas que minha memória é Jesus Cristo. Saí daquele lugar, fui para minha casa, no dia de quarta-feira. Fui dormir, tive um sonho. E nesse sonho, eu estava num lugar que eram quatro paredes brancas, eu estava no centro deste lugar. E eu chorava muito, eu clamava muito, eu buscava muito a presença do Senhor, eu perguntava a Ele, Senhor, por que eu estou passando por isso? Eu sou uma boa mãe, uma boa esposa, uma boa filha, uma boa empresária, uma boa cantora, uma boa patroa, eu sou uma boa tudo e estou passando por isso. Eu não mereço. E comecei a clamar e a cobrar de Deus e a perguntar. E num determinado momento do ápice, o meu sofrimento começa a descer do teto, luz estrata e dourada. E aí eu ouvia uma voz, amados, essa voz me acompanha até hoje. Filha, eu sempre estive aqui. Acordei. E eu entendi que a resposta do meu problema estava na minha mão. A escolha estava na minha mão de continuar vivendo aquele sofrimento ou buscar a minha cura com Jesus. Era uma quinta-feira, no dia seguinte. Chegou no finalzinho da tarde. Deixei a minha filha, que eu já tinha uma filha com ele. Deixei a minha filha com a babá. Nos separamos, ele ficou uns 3 meses fora de casa. E aí eu disse a babá assim, ó, toma a mão pra minha filha que eu vou sair sem destino, o senhor vai me guiar. Não, babá, o senhor vai me guiar. Eu moro em Lauro de Freitas, ali em Pitanga. E aí eu parei o carro na porta do condomínio. Disse assim, Deus, agora é o senhor e ele. Aonde o senhor levar eu vou. Saí do condomínio, peguei ela dele, comecei a descer. E aquela mesma voz que falou comigo no sonho dizia, segue. Segue. O meu espírito ele falava, segue. Em determinado momento da avenida, para aqui. Parei, amadas. Olha para o outro lado. Quando eu olhei, tinha uma placa bem grande escrita assim, ó. Assembleia de Deus, nação eleita. Vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos e eu vos aliviarei. E mais sobre vós o meu jugo e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. E
versículo 13 assim, ó. Porque o meu jugo é suave. Aleluia! O meu fardo é leve. Meu trabalho, Deus não ia se importar, porque era o que mantinha a minha casa. A palavra diz que a gente não pode adorar dois senhores, não é verdade? Verdade. Não é verdade? Verdade. Marido voltou para casa. E aí eu comecei a falar a Deus, porque o casamento da gente não era mais o mesmo. Porque a confiança é igual um copo de cristal, como trinca para colar, não tem como, né? E a gente já não confiava mais. E a minha oração para Deus era: Senhor, se for meu, muda. Mas se não for, tira. Final do ano, de 2012 para 2013, Réveillon, eu estava cantando no interior. E ele era meu empresário, ele me acompanhava em todos os shows. E ele dizia assim: ó, você na igreja, eu no candomblé, eu não saio do candomblé, você não sai da igreja. Então a gente não vai dar certo junto. E eu orando, pedindo a Deus. Quando chegou no Réveillon, todo mundo se cumprimentando, eu estava no camarim de joelho agradecendo a Deus o ano que estava indo embora e agradecendo a Deus o ano que estava entrando. Final de 2012, início de 2013. Aí ele entrou pelo camarim, veio me dar feliz ano novo, eu levantei, peguei na mão dele e disse assim: feliz ano novo. Assim como vai 2012, vai você na minha vida. E ali acabou o meu casamento. Réveillon de 2012 para 2013. Ele saiu de casa em janeiro. Quando foi no mês de maio de 2013, ele foi assassinado com um tiro na cabeça. E aí eu conheci a tristeza mais uma vez. Precisei trocar de telefone, porque eu tenho 6 meses que meu telefone tocava, porque todo mundo queria saber o que tinha acontecido com o meu ex-marido. As televisões falavam que o meu marido tinha morrido, marido de Nara Costa foi assassinado. Irmãs, ali eu já estava, mas eu tinha alguém que estava do meu lado e dizia: ei, levanta a cabeça para o seu contigo. Porque eu já conhecia Jesus. Sozinha, viajei para São Paulo e o Senhor disse que eu não fechasse mais contrato com ninguém, porque a partir daquele momento ele seria o meu empresário. Amém? Amém! Amém, nada, irmã, eu desobedeci. Olha, a palavra diz que o segredo do cristão é obedecer ao Senhor. Aleluia! E eu desobedeci ao meu pai, porque naquele dia eu até fui no bar para tocar uma pessoa aqui em Salvador que queria ser um empresário, ele investiu uma grana muito alta. Como eu gostava de carro novo, como eu gostava de comer os melhores lugares, como eu gostava de andar vestindo as melhores roupas, no meu bolso eu tinha mais um sapato de sapato, a minha missão. E eu aceitei esse meu contrato de 15 anos. 15 anos. Porque esse contrato seria bom para mim, porque eu seria sair da minha casa para cantar. Irmãos, a agenda começou a cair. Isso é consequência da desobediência. Aleluia! Aí aquilo começou a me incomodar, começou a me incomodar, começou a me incomodar. Chamei o empresário e disse: ele, eu não quero mais cantar. Aí ele disse: você é louca? E o dinheiro que foi investido? Não, vamos tentar mais um pouco? Vai dar tudo certo? Aí eu acertei. Aí Satanás entrou na jogada. Aí começou a usar o empresário a jogar áudio pela rua. Eu já estava na igreja. Aí entendam, amadas, não percam a bênção. O Senhor começou a mexer com o meu lado espiritual. Eu saía para comprar roupa com a mulher do empresário. Vocês lembram minhas roupas como eu lembro? A minha saia via o meu útero. Alma. Mega ré aqui, né?
O último pedaço que eu tinha na cabeça tinha R$5,00 só de cabelo. Aí eu saía pra comprar roupa com a mulher do empresário, aí eu olhava assim pras vitrines, né? Aí vinha aquelas micro saias, né? Como eu tinha as pernas grossas, ela fazia, ó, oh, aquela roupa ali, linda aquela saia. Aí Jesus fazia assim, né? Aquela que eu quero, não é aquela que eu quero. Aleluia! Deus foi aumentando o tamanho da minha saia. Deus foi fechando o negócio da minha roupa, da minha blusa. Eu já não dançava mais. E o que eu fazia para destruir casamento, de arrastar, de abrir perna, descer até o chão, pular? Eu já estava no palco assim, ó. Glória a Deus. Aleluia. Contando as horas para acabar aquele momento do show. Sabe como é que eu chegava em casa? Eu chegava em casa com tanto nojo de mim, que no meu banheiro tinha uma esponja de tomar banho, que eu entrava no meu banheiro e me esfregava de tal maneira que eu achava que o meu pecado ia sair do banho. Tinha assim, eu lava assim, eu já cheguei a vomitar de nojo de mim mesma. Até que um dia o Senhor começou a me mostrar manifestações demoníacas no meio do público. Vocês não sabem como Satanás utiliza na vida do homem nessas festas mundanas. E eu comecei a ver manifestações demoníacas, eu virava para trás, tudo que eu estou vendo no carro de diabo. Eu estou fazendo a vida para cantar, termino o show. Chamei o empresário novamente e disse aí que eu não queria nada, já estava no meu limite. Eu já estava na igreja, eu já estava fiel praticamente na igreja. Terça, quinta, domingo, se não tivesse show, eu estava na igreja. Eu estava me alimentando da palavra, eu estava me aprofundando cada vez mais em ser alimentada pela palavra. Não, para tentar, você está louca. Aí eu disse, eu não quero mais cantar. E a Gina? Gina movimentada, o que a gente vai fazer? Aí eu olhei para ele e falei assim, fulano, até quando tem show? Isso era novembro de 2014. Aí ele disse, tem show até junho de 2015. Ou seja, em 7 meses pela frente, né? Aí eu disse a ele assim, ó, meu irmão, você vai fazer o seguinte, a partir de hoje, não fecha mais nada, nem show, nem rádio, nem TV, nada. O que está na agenda eu vou cumprir. Mas depois do dia 22 de junho, acaba ali a minha trajetória. E a partir dali eu vou adorar o meu Deus. E foi o que aconteceu, irmãos. Marquei o ensaio. Cheguei no estúdio. Aí estão os músicos tudo na resenha, reunidos. Aí eu cheguei com o celular e falei assim, ó, gente, hoje eu quero cantar essa canção aqui. A partir de hoje essa canção vai estar no show. Aí os meninos botaram a música e falaram, você tá louca? Você vai cantar louvor em show de arrocha? Eu disse, vou. Não sei, Deus vai direcionar. No momento que ele quiser que eu cante louvor, eu vou parar de onde estiver e vou tocar. E o louvor era esse aqui, ó. Remove a minha pele. Mas o dom que ele me deu não foi para a palavra de Satanás.
que eu fiz. Era uma festa de camisa aqui em Salvador, antes do carnaval. E nesse show, tinha uma mulher assim, do lado, e Deus falou comigo, olha pro teu lado, aí eu olhei. Justamente no momento do avô. Aí a mulher estava assim, bem patilhada, né? Com um micro short, eu não sabia se era o corte do short ou se era o comprimento do short. O abadado da festa, a camisa da festa, toda lascada, aquele sutiã todo bordado, né? Um namorado grandão do lado, uma pão de cerveja na mão. Aí eu olhei, aí o espírito começando a mudar, eu falei assim, sim, sim, eu tô vendo. Aí ele fez assim comigo, filha, vai dela, ministra a vida dela. Eu disse, senhor, eu não sei fazer isso. Ele fez, ô filha, não é você quem faz sou eu. Aí eu comecei enxergando devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. Botei a mão no peito da irmã. Irmãs, afastada do evangelho, conhecedora da palavra. Depois que eu terminei de ministrar, fazer aquilo que Deus tinha ordenado, que eu virei para continuar a cantar, Deus fez. Olha de novo. Ela já tinha, ó. Sabe o quê? Deus não nos envergonha. Quem nos envergonha é Satanás. E ela saiu daquele lugar. E aí Deus me trouxe a memória. O momento que ele sinalizou que ele me queria como vaso. Em 2004, eu estava cantando no interior, a rocha estava estourando a nível nacional. Uma cipoeana pagou o ingresso no espaço que cabia umas 10 mil pessoas. Ela entrou, assistiu o show de várias bandas que passaram antes de mim. Na hora que eu terminei de cantar, ela foi pro camarim, pediu ao segurança para entrar. Aí eu toda serelepe, me toda cagada no rosto da maquiagem de todo show. Aí ela me deu. Quando eu abri, era uma Bíblia. E na Bíblia tinha escrito de Jesus Cristo para nada posto. Glória a Deus. 2004. E Deus me trouxe naquele dia. Eu queria. A luz do entendimento do que ele queria da minha vida. Glória a Deus. Adorar ele. Aleluia! Exaltar o Santo Nome dele. Que era uma festa junina e eu sempre fazia uma roupa de caipira para cantar. Não fiz roupa, não comprei sapato, não arrumei cabelo, não fiz nada. Show na cidade de Recife, o último show. Quando chegou no momento do louvor, eu parei do show e comecei a agradecer as pessoas pelo amor. Durante aqueles 16 anos de arrocha, eles dispensaram sobre a minha vida, sobre a minha carreira. Mas naquele dia ali, acabava a arrocha. Todo mundo. Aí o empresário da festa começou falando, ligou pro meu empresário e falou assim, ó, tá louca. Ela tá aqui no microfone dizendo que vai parar de cantar, que na arrocha vai morrer hoje, que ela não vai mais cantar, ela tá louca. E naquele dia eu disse a eles que a partir daquele momento a minha caminhada seria diferente. Porque a partir daquele dia eu ia adorar a Deus. E uma semana antes daqui o Senhor me trouxe um louvor. Estava na minha casa fazendo comida e ouvi um CD da Cassiane. E Deus fez assim, filha, ouve. Ouve o que vai ser tocado agora. É isso que eu vou fazer na sua vida. E foi essa canção que eu fechei o meu ciclo. As minhas lágrimas serão pra regar sementes da fé. Se feridas se voltaram sobre ti, Deus tem aqui a mão das mulheres.
em sua vida. Porque a palavra diz que buscar primeiro as coisas do reino e a sua justiça, e as demais coisas vão ser acrescentadas.